cuando precisaron el terreno, gente, abandona. Se quer dizer abandona, não, vamos para outro lado. Se o Portugal melhorar, vamos trabalhar. E se não melhorar, a gente tem que estar a fazer horta. Não há dinheiro. Depois começamos a semear para ir, a cultivar assim. Agora aqui, já dá batata, já dá feijão, já dá milho, já dá cana de açúcar, já dá tudo, a gente vamos assim desrascar. Pois, porque isso aqui ajuda muito. Sem horta uma pessoa não faz nada. Para estar sentado em casa também não dá nada. Aqui na horta estamos a cavar o chão, plantar as coisas, semear. E estamos aqui animados. Uma pessoa para, morre logo. Eu nunca posso parar. Vamos parar, quando morremos, para. Por enquanto estamos vivos, uma pessoa tem que mexer sempre.